What's up, YouTube? Ah, oh, hoje eu tô imitando o Speed. Cara, luta famosa! Famosa! No meio da live stream, estava jogando contra os gringos bundões, quando de repente, ninguém mais, ninguém menos que The Flame Speed, o verdadeiro! É, encontrei! Sim! Finalmente consegui jogar uma batalha com o Speed, mas whatever. É um match! Joguei contra o Speed. Nada em especial, só peguei um time, ele também, e fomos que fomos. Gostei demais da batalha. Eu, como eu falei aí, comecei, joguei com o Flame Spade, finalmente comecei meu Sceptile e ele com Chuck, também conhecido como Hariyama. Aí eu troquei pro Cofagrigus, imaginando mais um fake out. Em seguida ele trocou, imaginei que havia um payback ou algo do gênero, então tentei um Shadow Ball, só que LOL, Clefable, né? Ele tentou me predicar aí e fez eu trocar de novo com o que o Hitmonchan vai pegar Clefable, só que ele colocou o Hariyama de novo, então foi obrigado a trocar de novo com o Cofagrigus, mesmo imaginando que ia vir aí um payback ou um close combat, que foi o que veio o close combat. Ele deu payback, não tirou nada. É, Cofagrigus é bom por causa da sua defesa de 330 de defesa, mais o seu HP de 320. Enfim, ele deu payback, não tirou muito. É, perdeu aí o HP com Poison, ele trocou aí pra Galvantula. E eu tive que trocar pro meu Hitmonchan, imaginando que eu ia pegar aí a Clefable, mas não, ele acabou colocando aí a Galvantula. Eu coloquei o Claydol, que eu imaginei mesmo, um Volt Switch. A Galvantula Specs, Choice Specs. Aí colocou aí o famoso Hawkcrow, os vídeos dele, né? Esse corvo é um saco de derrubar, velho. Enfim, eu joguei esse Dodge Hawks, nesse vídeo eu coloquei o Drapion, já imaginando que ele ia levantar o Substitute, né? O famoso Sub-Rush. Aí deu o Brave Bird, Drapion do set defensivo, mas mesmo assim ele tirou muito, velho. Muito mesmo. Aí eu dei aí um Early Wind pra tirar ele da arena. Só que veio o Hariyama, queria que tivesse vindo o Clefable ou o Claydol dele, mas acabou vindo aí o Hariyama, então acabou ferrando. Eu tive que trocar aí pro Cofagrigus de novo, mesmo imaginando um payback. Eu tive que trocar porque não tinha o que fazer mesmo. Ele deu payback de novo, não me trocou. Eu ia usar um Rest, só que LOL, velho. Como fazer com um Rest com a Fagrigas, né? Então, tentar aí manter aí pro payback. Quem sabe ele aguenta, só que LOL, não aguentou. Fazer o quê? Mesmo com a Guts não ativada, ele acabou me matando aí. Aí coloquei o Hitmonchan pra finalizar o Hariyama, só que ele trocou pro Claydol. Deveria ter usado aí um Ice Punch, só que eu acabei usando aí um Thunder Punch, só que fail, né? Com o Claydol. Coloquei o Ice Punch, óbvio. Imaginava que ele ia manter o Claydol aí por causa de Rapid Spin, mais a habilidade do Hitmonchan, né? Que é Iron First, que dá boost para os golpes que forem usados com braços, né? Seriam com os punches. Então, mantive aí. Só que ele colocou o Killfish com o Intimidate, que é o Killfish do Dream World. É, isso mesmo. Aí ele colocou aí ele, imaginei a Thunder Wave, então vou ter que trocar com alguém, mas fiquei com medo, né, de eu realmente Thunder Wave com o Sceptile para poder usar um turno de Sword Dance livre. Esse cara trocou junto comigo com o Claydol, acabou atrapalhando, então acabei usando a Electric Blade para finalizar o Claydol logo, e ele não me encheu o saco pelo resto da luta. Enfim, eu colocou aí de novo o Killfish para baixar o meu ataque com o Intimidate. Tive que trocar de novo o Claydol, né, e aí jogou um Layer de Spikes. Cara, eu gostei muito dessa batalha, muito mesmo. Isso que ele trocou de novo e colocou aí o fucking Hawkcrow. E eu, bom, eu sabia que havia o Hawkcrow, mas não sei porque que eu dei Art Power, velho. Ainda não entendi. Enfim, Rush. Eu Rapid Spin, precisava tirar esses spikes do campo. Isso que eu troquei de novo, troquei pro Hitmonchan. Fiquei com medo de um Brave Bird na troca, só que era óbvio. O substituto tinha que sacrificar alguém. Então acabei usando aí o Match Punch pra poder quebrar os subs e em seguida morrer aí pro Brave Bird do Hawkcrow. Que, mano, esse corvo é muito chato, muito, muito, muito. Quem assiste os vídeos do Space sabe que é muito chato esse corvo aí. Deu boost da Mux. Eu não podia colocar o Sceptile pra matar por causa do Sucker Punch, então eu coloquei o Draco. Que LOL, óbvio que ele ia dar um Sucker Punch, então acabei aí trocando, dando Early Wind pra não encher mais o saco. Esse bicho vai receber um Killfish, então não deu tempo de dar um taunt porque ele trocou, né, pra Galvantula. Eu imaginava mesmo que havia um bust, então eu mantive aí o Draco pra morrer, né. Então, obviamente eu não ia ter ninguém pra aguentar um
Bug Bunny Choice Speaks. Porque o Acelgor, eu sabia que eu era mais rápido, então eu dei um Bug Bunny Life Orb. Só que o LOL, esse bicho existiu com acho que uns 5 de vida, eu acho, 10. E LOL, acabei morrendo aí com o Bug Bunny dele. Que porra, velho, resistiu com um pouquinho de vida. Aí tive que colocar o Claydon e trocou, não entendi. Se ele fosse ele, eu manchi aí pra... Ele queria levantar o substituto com o Ron Scroll, né? Nós estamos falando do Spade, que foi mal. Aí ele deu um Toxic, não tinha mais o que fazer nessa base. Na parte eu já tava basicamente em good game, check. Ele deu aí o Brave Bunny dele, não tirou muito, né? De vida, na verdade, tirou sim, E joguei as Stealth Rocks pra tentar, né, condenar alguém aí, de preferência o Galvantula, pra ele garantir que ele não entrava mais. Switch, deixar ele morrer, saber que ele ia querer deixar morrer também o Ponticrow envenenado e deixar aí morrendo, né, com Poison e tal, que estaleou o Life Orb, recuou e Poison acabou morrendo. Aí meu Hariyama, um finzinho de vida, e o Sceptile que eu joguei pra começar a fazer um late game sweeper, ou seja, começar a matar todo mundo no fim da luta. Como eu uso Red Card de item equipado pra garantir um turno de Sword Dance livre. Veio a Clefable, só que ele trocou aí pro Fish, intimidou meu ataque e eu levantei o Sword Dance e dei um boost igual pro ataque, né? Eu pensei em usar Leaf Blade, só que não ia matar, então tentei o Earthquake mesmo. Confiar numa chance mínima de crítica ia ser um problema. Aí ele acabou aí dando o Aze pra... Aze pra baixar o Spawn, meu ataque. Sacrificou aí a Galvantula. Colocar o Goofish de novo e abaixar o meu ataque. Ele colocou o Hariyama. Foi aonde foi o fim do jogo, porque deu um fake out que pegou crítico. Como dizer, that is the big game. Eu sou muito ruim, mas... Good game, senhor Speed. Holy shit, você é um ídolo, cara. Joguei com você uma das primeiras e muitas batalhas nossas. Espero que eu jogue mais com você, que da próxima eu ganho. Porque foi... Enfim. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, narração meio rápida. Cara, eu tô atrasado, tenho que levar minha namorada no ponto. São 6h40 e aí foi isso então. Até semana que vem, com mais vídeos, com mais narrações toscas. E é isso então. Até o próximo vídeo. Fui!